Fala pessoal, beleza? Vilela Duarte falando. E neste primeiro vídeo, dessa série de vídeos que eu dei o nome de Superação Empreendedora 2023, tá? Nós vamos estar falando do seguinte, daquilo que é mais importante para você, que é o teu estado emocional. Entenda bem uma coisa, bota uma coisa na sua cabeça, tá? Ninguém pode dizer para você do que você é capaz. Você precisa entender e saber exatamente do que você é capaz. Sabe, procura, sabe, correr atrás por você, procura olhar para você, afinal de contas, até a própria Bíblia fala que nós devemos amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Então você tem que se amar. Se você não tiver amor por você e buscar crescimento e evolução por você mesmo, ninguém vai fazer isso. Pode ter certeza, o teu estado emocional precisa estar muito acima da média para você enxergar aquilo que ninguém está enxergando na tua área profissional, tá bom? Então, até o próximo vídeo, que Deus abençoe e valeu!